Igor. Bruno. Passa o toque à frente pro Polaco. Passou do primeiro, passou do segundo. Devolveu pro Bruno. Tenta o toque, deu certo, pediu falta, falta marcada. Tentando evolução, passe errado. Mas recupera a bola por ali o Bruno. Tenta levar para o meio. Olha o time do Atlético, a criança chegando, Bruno. Limpou para o meio. Um toque para trás, perdeu um pouco de tempo. Aí o Bruno bateu a bola, desviou. Vai pela linha de fundo, escanteio. Inversão de jogo aqui na esquerda. Bruno recebe. Vai pra cima da marcação do Vinícius. Dois jogadores de velocidade. Bruno. Bom passe do Bruno. Precisa agredir. Ficar tocando de um lado pro outro não vai adiantar. Bruno. Leva pro meio, trazendo pro pé direito. Vai avançando o Bruno, dá o passe. Jô, 20, Felipe, 21, Matheus, 22, Linderman e 23, Osimar. Esse é o banco de reservas da equipe do Atlético Mineiro, que vem pro ataque lá pra esquerda com o Bruno. No meio, vai bater daí o chute. Bruno desarmado pelo Careca. Bola fica com o Stênio, Careca de primeira pro Bruno, autor do quarto gol. Vai pra cima na marcação, o Stênio passou aqui na esquerda. Bruno foi pego ali pelo Brenner. E cartão amarelo pro... E vem mais Atlético ali pela esquerda. Com o Bruno, vai avançando, traz pro meio, Bruno. Abriu aqui na esquerda.